Oi, turma, todo mundo curioso, todo mundo quer saber o que vai ser. Pois bem, vou utilizar duas coisas que eu já fiz em outros vídeos. Primeiro, vou utilizar o mesmo molde para fazer, isso mesmo, vou fazer uma coruja. Quem tem, ó, esse molde que comprou, isso mesmo, adquiriu, ou quem conseguiu fazer, né, vai usar de novo esse molde. Meus moldes são lindos, não são? Olha que espetáculo. Olha atrás. Pra chegar aqui, gente, eu levo quase um dia desenhando isso. Eu não sou boa de desenho, não, eu só vou fazendo. E vou utilizar a calça velha. Essa não deu pra pegar com alguém, não, gente. Eu tive que comprar mesmo. R$10 uma calça velha. Ninguém merece, né? Mas fazer o quê? Você vai precisar, ó, de 2 tons de jeans, tá bom? Então, no decorrer do vídeo, você vai ver como é que nós vamos fazer essa coruja. Quer aprender, não quer? Quer, né? Então, vem! Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco se apresentando pra mais um Passo a Passo. Vou dar o pulo do gato aqui pra vocês. Primeiro, pra vocês fazerem essa coruja, vocês precisam de uma calça bem larga, tá? De preferência masculina. Porque você vai precisar de uma extensão muito grande. Por causa da largura dela. Ela tem 45 centímetros de largura, tá? E 53 de altura. Então, essa coruja aqui vai precisar, né, de uma calça larga. Se eu colocar a coruja aqui, gente, ó, no tamanho dela que dá, ela vai ficar com essa emenda aqui, ó, da calça, ela vai ficar aqui, ó, bem na testa da coruja. Então, para isso não acontecer, peguei um pedaço da outra perna, tá? E vou colocar aqui como a emenda. Então, essa emenda aqui vai ficar abaixo dos olhos aqui, ó. E aqui não vai ter emenda, tá certo? Porque aqui não tem problema, porque os olhos da coruja vai tampar, tá bom? Então, cortei aqui o pedaço. Vou fazer, ó, direito com direito e vou passar uma costura aqui. Depois que eu passar essa costura aqui, vou vir com a minha coruja, ó, e vou marcá-la aqui em cima, tá? Fiz a marcação da coruja, tá? Fiz de caneta mesmo, porque não vai interferir nada. E como eu vou ter que usar o ferro aqui, se eu fizesse com a canetinha que apaga, o que que aconteceria? Apagaria, né? Então não adianta. Então eu fiz com a caneta mesmo comum. Coloquei a manta. Essa manta aqui é a R1, tá? Pra você colocar essa manta aqui, vou simular aqui pra vocês. Com ferro quente, você vai colocar e andar, tá? Espera, conta de 1 até 10 e anda. Porque assim a cola da manta vai soltar e aderir ao tecido, tá? Então, é um trabalhozinho de paciência. Gente, você não tem que passar não, tá? Isso aqui não é pra você passar não, é pra você deixar. Não vai queimar o tecido, hein? Senão eu vou estrangular você, hein? Tá? Aqui, ó. Deixou, andou. Deixou, andou. Aí a cola vai soltando. Então, eu vou fazer isso, colocar aqui o ferro aqui pra fixar, porque esse ferro tá frio, tá? E vou alfinetar aqui. Depois que eu alfinetar, eu vou passar uma costura aqui em volta dela todinha. Porque eu vou quiltar essa peça aqui. Mas eu vou quiltar ela na régua. Vai ser o quilt reto, tá bom? Eu poderia fazer o caminho de bêbado, mas hoje eu tô afim de fazer o quilt reto, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou fixar aqui agora com ferro quente. Com ferro quente. Vou passar uma costura em volta dela. Quem não quiser passar, gente, não precisa passar a costura em volta. Aí vai de cada um, tá? Vou botar bastante alfinete pra poder fazer isso. Depois vou fazer a marcação. Já passei ali em volta. Aqui. Fiz de 4 em 4 aqui, ó. Comecei aqui de cima, tá? Fui fazendo de 4 em 4. Depois vim pra cá e fui fazendo de 4 em 4. Tá bom? Pode fazer de 5 em 5, 3 em 3, aí é com vocês.
Agora eu vou passar a máquina aqui, ó, com ponto reto em cima de cada linha dessa. Bem, gente, passei ali em volta, fiz aqui, ó, olha só atrás como é que fica, tá? Tudo certinho, bonitinho, tá? Agora, já cortei as partes da... que é o peito, os olhos, nariz e as patinhas. Fiz de tecido tricoline, tá bom? Poderia fazer de jeans? Poderia, mas eu não tenho mais jeans, eu só tenho duas cores de jeans. E paguei caro, 10 conto cada calça. Tive que comprar, sabe? Não tive doação de ninguém. Mas fazer o quê, né? Não posso deixar vocês sem os meus desenhos. Então, isso aqui, gente, é tudo no achismo, tá? Ó, o peito. O peito você vai, ó, pegar a metade aqui, ó, colocar aqui. E aqui em cima, onde você marcou a metade, ó. Você vai colar ele com cola pano, que eu achei besteira fazer com papel termocolante, tá? Porque esse aqui não tem muito como movimentar. Viu aqui, é aí que tem que ficar, tá? Cola pano. Aqui eu coloquei papel termocolante, todos eles. O papel termocolante, ele é poroso de um lado e liso do outro. Você pega o tecido, ó. Coloca no lado poroso, o lado direito virado para cima, tá? Do avesso no papel. E você vai passar o ferro aqui em cima. Pode ser desse lado ou desse lado, tanto faz, tá? Depois nós vamos tirar essa película aqui de trás e fixar. Como é papel termocolante, isso aqui é achismo, né? Nós vamos ver mais ou menos onde é que vai ficar. Então, o bom é papel termocolante, tá? Porque você pode colocar e tirar. Certo? Ó, narizinho, olhinho e as patinhas. Aqui tem esquerdo e direito. Quem comprou o molde, gente, já sabe, já tem, é só fazer de jeans, tá bom? Quem não comprou e quer adquirir, dá uma olhadinha aqui embaixo, tem meu telefone, passa um zap ou entra no meu grupo, tá? Que eu tenho um grupo também, tá aí embaixo também, é só clicar no link que você vem pro meu grupo, tá bom? Fica mais fácil de você falar comigo também, se você quiser, sem problema. Tá? Então, eu vou fazer isso aqui, fixar isso tudo aqui e já mostro pra vocês. Bem, turma, aqui, ó. Já colei aqui, já colei o nariz. O que que eu fiz aqui, ó? Medi aqui, botei o meio. Aqui, como é o meio que eu já vinha marcado, ó, o nariz já tá no meio. Colei esse aqui, ó, de acordo com o tamanho aqui, ó. E aqui, essa linha. Como é que tira isso aqui, gente? Só você dá um pique atrás, ó. E você puxa. Ó, tá? É assim que você tira o adesivo aqui de trás, ó. Tá? Agora eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. O meio tá aqui, ó. Limitando aqui nessa, em cima. O meio aqui. E aqui, ó. Agora o que que eu faço? Toma a medida pra ver se tá belezinha. Ó, daqui pra lá tem 3. Aqui também tem 3, beleza, viu? Aqui em cima, ó, vamos ver aqui do bico aqui, ó. Tem 4. E aqui também tem 4. Vê aí se ficou direito. Se não ficou, fala aí pra mim. Vai falar não? Sacanagem a sua, hein? Agora eu vou fazer aqui, ó. Ponto amarelo aqui, de acordo com a cor. Aqui é outro. Aqui é outro. Tá? Só que aqui eu não faço o pontinho. O pontinho eu só vou fazer aqui, ó. Tá danado hoje, meu ator coadjuvante. Aí, gente, ó, passei o ponto, tá? Aqui eu só vou até aqui, não vou fazer em volta. Não tem necessidade. O olho feito, o nariz, tá? Agora, o que que eu vou fazer, gente? Vou pegar o forro, gente. Já passei tudo, tá vendo? Pontinho todo em volta. Então, lado direito da coruja virado pra você. Você vai fazer, ó. Cortar o forro. Direito do forro virado pra dentro. Ó. Você vai fixar bem aqui com o alfinete. O tecido tem que estar bem passadinho pra ficar bem esticado, tá? Depois que você fez isso,
Você lembra da linha que a gente colocou aqui, gente? Essa linha aqui, ó. Ela que vai ser o nosso giz. Nós vamos passar aqui em volta, ó, um pezinho de máquina. O pé de máquina vai beirar a linha aqui e nós vamos fazer uma outra costura aqui, ó, em volta dele todinho, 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 tá? Não vamos deixar abertura nenhuma. O que nós vamos fazer é o seguinte, onde a gente começar, nós vamos ir e voltar, tá? E quando a gente for terminar, mais ou menos, ó, um palmo, tá? Um palmo, você vai ir e voltar com a máquina. Mas você vai continuar, tá? Você não vai chegar aqui e parar, não. Você vai continuar com um pezinho de máquina até encontrar o outro ponto, onde você começou, tá certo? Essas linhas aqui, gente, é tudo de acabamento, tá? Então eu dou nó. Tem gente que não dá, não, mas eu gosto de dar os nozinhos porque o prevenido morreu de velho, né? É uma verdade, prevenido morreu de velho, então eu dou uns nozinhos aqui, apesar de arrematar do outro lado. Turma, não deixe de ver a minha calculadora, hein? Vocês vão calcular aqui, ó, quanto vale essa coruja, tintim por tintim, metro por metro do tecido, hein? Quanto você vai gastar para fazer essa coruja aqui de tecido, tá certo? Então, eu vou fazer essa costura aqui, ó, pregar isso tudo aqui, fazer essa costura e já mostro pra vocês. Aí, gente, passei essa linha de dentro aqui, ó, que é a linha que eu passei de um pezinho de máquina, tá? Ó, agora o que eu vou fazer? Cortar todo esse excesso, sendo que aqui, ó, eu deixei, lá de cá, olha o pedaço que eu deixei, quase um palmo pra gente poder desvirar, por quê? Nós vamos desmanchar essa costura aqui, ó, tá? Para poder desvirar o tecido, tá bom? Daqui aqui a gente não vai cortar, nós vamos cortar daqui para lá e daqui para lá. Aqui vai ficar esse tamanho aqui, porque é melhor pra gente, tá? Então é só a gente margeando, ó, dá um pique aqui pra gente saber onde é que foi, outro aqui. Ó. Agora a gente vai margear aqui tudo, ó. Ó, tá? Ó, margeando tudinho, porque o que vai prevalecer, gente, é a costura de dentro, não essa costura de fora. Aqui a gente tem que entrar aqui até onde foi ali a costura, depois voltar. Pronto, turma, ó. Já cortei todo o excesso de volta. Agora, tudo que tem curva, gente, a gente tem que dar um pique, tá? Ó, até mais ou menos aonde vai a costura. E aonde é arredondado, a gente também precisa dar uns piques. Ó, para que na hora que a gente desvire, não fique o tecido todo embolado aqui na costura. Ó, tá? Você vai fazer isso na extensão da coruja todinha. Aqui não, nós vamos desmanchar esse pedaço aqui, ó, da costura. Aqui no biquinho a gente dá um corte. Não é para cortar a linha de dentro, hein, gente? Agora nós vamos desmanchar essa costura aqui, ó, de dentro. Ó. Pronto. Agora nós vamos desvirar a coruja. Por isso que a gente tem que dar retrocesso aqui, gente. Para quando a gente for desvirar, não estourar a costura. Desvirei, gente. Pega um palitinho, um rachi, um palitinho qualquer, nada de fazer isso com a tesoura, tá? Nós vamos abrir, nós vamos aqui, ó, empurrar as costuras, ó, pra desvirar tudo. Se você fizer isso com a tesoura vai furar o seu trabalho. Ó, vendo? Então, ó, depois que a gente abrir tudo isso aqui,
né? Ela já tiver o formato certinho na costura. O que que você vai fazer aqui, ó? Você vai dar uma passada, ó, acertar aqui tudinho. Vai botar na máquina e você vai, ó, com esse pezinho aqui do lado de fora aqui, ó. Não é mais rente aqui, ó. Não é mais rente aqui. É com esse pezinho aqui do lado de fora. Você vai passar uma costura aqui bem na beirada. Mas primeiro você bate bem essa costura aqui, ó. Tá? Pro azul ficar na parte de baixo. Aí você vai pra máquina. Com esse pezinho aqui do lado de fora, você vem fazendo assim, ó. Ó. Bem rente. Nela todinha. Tá? Então vou fazer isso e já mostro pra vocês pronto. Terminei. Acabei, mas fácil pra você. Isso aí, gente. Graças a Deus terminei. Até que foi rapidinho, não foi? Foi vapt, vupt. Pois bem, antes de mais nada, vou mandar uns beijinhos para vocês que estão me mandando aí e escrevendo da cidade que vocês estão. Eu tô ficando muito feliz com isso. Continue mandando, cidade e estado, tá bom? Então vamos lá, ó. Isabel, Poço de Caldas, Minas Gerais, tá me acompanhando. A Creuza de Altamira, Pará. Nossa, lá pra cima. Cleonice, Vitória, Espírito Santos. Neide Tucano, da Bahia. Delânia de Fortaleza. Nossa, o Nordeste tá em peso, hein? Salete de Pato Branco, Paraná. Vamos pro Sul. Mirna de Santos, São Paulo. A Cleide de Jaú, São Paulo. Deixa eu ver mais alguém. Ah, Maria Rigoli de Caçapava, Vale do Paraíba, São Paulo. E a Vera Rezende. Não disse de onde, né, Verinha? Bota aí, Vera Rezende da cidade e o estado que está falando, tá bom? E por último, Terezinha, aqui de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Beijo, beijo, beijo mil para vocês. Quase que o sino caiu. Se o sino cair, ó, ele quebra. Não pode cair, não, pode cair, não. Então, gente, novidades, novidades, novidades. A minha calculadora, acessa o link aí que vai te mandar direto para minha calculadora para vocês calcularem o preço, ó, disso tudo, tintim por tintim. Você vai dar preço nessa peça aqui certinho, sem mais nem menos. Não vai ficar naquela de, ah, como é que eu faço isso? E tem também a outra calculadora que vai te auxiliar na compra do tecido. Quero fazer esse jogo aqui. Quantos metros de tecido eu tenho que comprar? Ela diz para você quantos metros de tecido você tem que comprar. Já pensou nisso? Você não tem que ficar fazendo cálculo? Ela faz para você? Pois bem, então são duas calculadoras que você pode adquirir com precinho, ó, pequenininho. Dá um pulinho aqui, ó, no link que ele vai, ó, te mandar lá para minha calculadora, tá bom? Outra coisa, já tenho moldes online, quem quiser, mas olha só. Para imprimir esses moldes que são grandes, gente, não pode ser numa impressora pequena, caseira. Tem que ser uma impressora específica para imprimir folhas grandes. Então, quando você chegar, você primeiro tem que saber se eles possuem essa impressora, tá bom? Porque vocês compraram uma coisa e não conseguiram imprimir, aí também não dá, né? Aí eu fico triste. Eu quero que vocês imprimam os moldes e façam os moldes. Para isso que eu coloco a venda para vocês, ó, botarem a mão na massa, tá bom? Aqui embaixo também tem o link do meu zap. Isso, clica ali que vocês vão direto pro meu zap, que eu fiz um zap só para nós. Isso, você tá com dúvida, pergunta ali que eu respondo. Fica mais fácil do que eu achar sua pergunta lá dentro do YouTube, tá bom? Mais o quê? Instagram, gente, vamos lá pro meu Instagram, por favor, arroba, ateliê Cláudio Velasco, vamos pra lá, eu posto muita coisa lá pra vocês saberem, vamos lá, me segue lá no Instagram, eu sei que é meio complicadinho, mas você consegue. Agora vamos ao que interessa, porque tá bom, uma peça. Quero ver como é que ficou a minha coruja. Ah, vou mostrar pra vocês, vou mostrar pra vocês aqui como é que ela ficou. Uma belezinha, ficou linda, não ficou? Ó, atrás, ó, o brim, ó, como é que ficou atrás, tá vendo? Ó, tá vendo como é que ficou? Lindinha, lindinha. Gente, olha só, passei o um pontinho aqui, como vocês podem ver, ó, tá vendo? Deu esse formato e fixou toda a costura que tava dentro dela. Aqui, ó,
Passei tudinho, tá? Ó, belezinha, né? Então, olha só, vocês fiquem sabendo que pra fazer essa parte de fora aqui, vocês precisam de uma calça bem larga, tá? De preferência masculina. Se for um GG, é melhor ainda, tá bom? Porque ocupa uma perna inteira essa calça aqui pra uma pessoa larga. Com uma pessoa estreitinha, você vai ter que ficar fazendo emenda, tá bom? A não ser que você queira fazer um patchwork, né? Antes de fazer a coruja, ficar juntando um monte de pedacinho. Só que eu acho que fica muito grosso, tá bom? Mas se você quiser fazer, não tem problema. Faça e mostra pra mim. Vou ficando por aqui. Beijo lindo no coração de todos vocês. Eu fui, mas eu volto.